Olá pessoal, boa tarde. Eu sou o Edmar da equipe de manutenção da Calatec e hoje eu estou aqui para demonstrar para vocês a montagem de um fuso esférico, tá? Como se monta uma castanha num fuso esférico já com usinagem. A primeira demonstração nossa vai ser quando a parte interna do tubete se encaixa na usinagem do fuso. Não teria problema nenhum na montagem. E também iremos demonstrar quando a usinagem, o tubete não passa na usinagem do fuso, tá bom? A gente vai mostrar para vocês aí que é um processo bem simples de se fazer. Para montar a castanha no fuso, vocês vão receber a castanha assim, do jeito que está, com a fita Hellmann, tá? Presa, não remova o tubete de forma alguma da castanha, porque a castanha pode perder as esferas. Com um alicate de corte ou uma simples lâmina, a gente faz a remoção da fita Hellmann. Vou cortar para vocês verem. Pessoal, observe, ó. Segure o tubete para ele não cair, tá? Uma vez cortada a fita, tire a fita, né? Ó. Prenda bem o tubete, tá? A gente vai observar que o tubete vai passar na usinagem do fuso. Passou, é como se fosse uma porca num parafuso, pessoal. Apoia, deixa a castanha encostar e gira. Esse aí, pessoal, é um processo bem simples, tá bom? De usinagem aí, onde o tubete passa na usinagem do fuso. Para poder desmontar, a gente faz o mesmo processo. Entendeu, pessoal? Só para reforçar. Tá montado de novo. Agora o que eu vou fazer? Eu vou demonstrar quando o tubete não passa na usinagem do fuso. Agora, pessoal, eu vou demonstrar para vocês quando o tubete, né, não passa na ponta da usinagem. Eu vou pegar uma castanha que está montada, mas para isso eu vou precisar de uma fita crepe, bem simples, tá, o processo, e o paquímetro para a gente estar conferindo os dois diâmetros, o interno aqui da usinagem e o externo do tubete para a gente fazer essa transferência. Vou pegar a castanha. É o mesmo processo, tá? Vou deixar ela separadinha aqui. Com a fita, eu vou destacar ela um pedaço e colocar de forma uniforme na usinagem até chegar o diâmetro externo do tubete. Pessoal, só se atentando que essa fita, ao ser colocada, ela tem que ser uniforme, tá? Por quê? Porque ela pode ter saliências aqui e com isso enroscar as esferas na hora do processo de montagem. Vou dar um exemplo para vocês, ó. Ela não pode ser assim, ó. Tá vendo? Por quê? Porque aqui na hora que a gente fazer a transferência do tubete aqui para fita, as esferas vão se enroscar e acaba tirando esferas do recirculador e caindo na zona morta da castanha. Então, a gente tem que ter uniforme. Tem que ser uniforme, tá? Aperta bem, só pra gente conferir. Uma vez feito, passado a fita, confere com o paquímetro o diâmetro, confere o diâmetro externo do tubete. Vamos lá. Removendo novamente para a gente ter acesso à castanha para montar. Encostou, segurou. Reparem que o mesmo diâmetro do tubete e da fita a ser usinada, que está usinada com a usinagem aqui onde não passava o tubete. Soltamos a castanha, giramos e fazemos essa transferência. Um processo mais simples aí que a gente utiliza para poder montar o fuso esférico quando a usinagem não passa no tubete.
Beleza, pessoal? É basicamente isso que a gente tinha para demonstrar para vocês aí hoje.